thank you Oi, gente, bem-vindos ao podcast Interfaces, mais um episódio aqui. Hoje eu estou com a Lívia Wilburn, que é nutricionista, inclusive a pessoa com quem eu gravei o primeiro vídeo desse projeto Interfaces, né? na época nem era um podcast ainda. Então, um prazer imenso para mim estar aqui de volta com a Lívia e hoje a gente vai falar sobre como a falta de disciplina impacta tanto nos hábitos alimentares quanto no sucesso de quem deseja o processo de emagrecimento e mudanças como um todo. Então, Olivia, seja bem-vinda aqui ao Podcast Interface. Obrigada, Léo. Quero agradecer o convite. Para mim também é um prazer imenso poder partilhar desse momento contigo, que da primeira vez já deu tão certo, então agora, num outro formato, cada vez mais certo ainda. Ah, com certeza. Ainda mais tendo passado um tempinho, a gente melhorou e está aqui <laughs> hoje para uh, compartilhar um pouco mais atualizar, desse assunto. Atualizar Isso. esse conhecimento, né? Isso aí, sempre Isso é sempre ah, importante. Aquela primeira experiência foi um misto de, de ansiedade, expectativa e tudo. Sim. Então agora estamos aí. Para quem de repente não viu aquele primeiro vídeo, eu até vou deixar o link depois aqui na descrição também, tá no meu, meu canal pessoal. Mas fala um pouquinho sobre a tua formação para quem estiver te conhecendo agora. Isso. Então, eu sou nutricionista, formada pela URGS, até estava comentando contigo, esse ano fazem cinco anos já que eu tô formada. Sim. E de lá para cá eu fiz uma especialização em Portugal, em qualidade e segurança de alimentos. E depois disso eu vim fazendo alguns outros pequenos cursos, né? Sempre se atualizando. E claro, dei início à minha carreira de nutricionista mesmo nesse tempo todo. Sim. Muita coisa aconteceu. Eu trabalhei não só na área de nutricionista clínica, como trabalho até hoje, mas também uh, em nutricionista de unidade de alimentação e nutrição. E outras oportunidades que foram surgindo, assim, que contribuíram muito. A gente diz que é a escola da vida, né? Que foi, tem sido uma escola maravilhosa nesse tempo todo. Sim, sim. É naquele primeiro vídeo eu lembro que tu falou sobre uh, o teu trabalho de conclusão sobre uhum. questões envolvendo o comportamento alimentar também. E isso Você era. Você um pouquinho. Era voltado à confiança que o vínculo entre as mães e os filhos logo no primeiro contato e com a amamentação e o cuidado. Uh, impacta depois na alimentação e desenvolvimento das crianças. Uhum. Então, já mostrando assim como uh, toda essa situação de alimentação, que é uma coisa muito presente na nossa rotina, por mais que às vezes a gente tente se alienar um pouco e não dê a atenção que isso merece, é algo que está inerte na gente. E que desde que a gente está na barriga ainda, enquanto a mãe está gestando, esse vínculo, essa coisa do, do cuidado. Que a mãe já vai tendo com ela mesma, já vai passando para a criança e isso vai impactando em todas as fases depois. Então, nutrição vai muito além de simplesmente escolher alguma coisa para comer Sim. por vontade ali na hora, né? Ah, com certeza. Eu não lembro se eu cheguei a, a comentar naquele primeiro vídeo, mas uh, eu assisti uma vez uma palestra da Suzana Herculano num congresso de, de neurociências que eu fui na Fiergs, e ela falou da importância do ato de, de cozinhar para o nosso desenvolvimento. Uhum. Ela fala que quando a gente passou a cozinhar, a gente passou a conseguir consumir um número maior de calorias por cada refeição, e a gente passou a ter mais tempo livre para fazer outras atividades. Então, pensando assim na ancestralidade, né, quando dependia de consumir alimentos como eles estão na natureza, tu precisava passar muito tempo se alimentando para conseguir ter uma quantidade X de calorias. Quando tu consegue cozinhar uma carne, quando tu consegue adicionar gordura, consegue adicionar tempero, consegue preparar um, um prato específico em, em muito menos tempo, preparando e se alimentando, tu ingere uma grande quantidade de calorias, Nossa. às vezes até demais. <laughs> e, e por conta disso, tu consegue fazer outras atividades, assim, né? Toda a cultura que a gente tem, toda o próprio uh, fato de, de ter hábitos assim e tudo depende desse estoque de energia que a gente precisa armazenar. Então, quanto a alimentação como um todo, ela está presente de uma forma muito abstrata mesmo na nossa é, relação. É, né? não. E é, é uma coisa assim. Como eu disse, a gente não dá a importância que isso tem, porque o modo como eu me alimento, ele vai impactar no meu sono, vai impactar na minha disposição, na minha saúde. Sim. E querendo ou não, se eu estou bem tanto fisicamente quanto mentalmente, porque a alimentação também impacta na parte mental. Uh, eu vou conseguir desempenhar qualquer outra atividade de uma forma muito mais produtiva do que se eu não estiver bem alimentado. Sim. E voltando um pouco para isso que tu disse, assim, de o fato de eu, uh, uh, quando passamos a cozinhar e produzir os alimentos e até juntar ingredientes de uma forma que eu consigo conservar eles por mais tempo, a única coisa ruim disso tudo é que a gente acabou intensificando a coisa demais. E aí foi muito para o lado da indústria, e agora vem tudo muito no pacote. Sim. E então eu simplesmente pego a coisa que já tá pronta, coloco no micro-ondas ali uns dois, três minutos, tá pronto, como, e sai andando, né? Sim. Então, de certo modo modo, assim como quase tudo que a gente acaba fazendo ser humano, cada vez mais querendo as coisas tudo no 8 ou no 80, né? A gente acabou se perdendo um pouco aí no caminho. Sim. E aí a alimentação, que toda essa o ato de cozinhar não só uh, pelos benefícios que eu vou ter com o alimento, mas também o que envolve aquilo tudo, até mesmo com uma família, com as crianças, se eu envolvo elas na hora do preparo do alimento, vai até despertar mais interesse nelas em comer aquilo, Sim. enquanto que se eu simplesmente colocar uma coisa pronta na frente delas, elas não sabem de onde vem, não sabem o que, que é, e então tudo isso vai impactar no modo como eu vou me alimentar. E aí o bom é que aos poucos a gente está se dando conta disso e está retomando esses uhum. hábitos, essa coisa de me cuidar de novo, de preparar mais meu alimento, de dar atenção e de me organizar que é, eu acho que um dos pontos que a gente quer tratar aqui hoje ah, né? com certeza com certeza pois é, a gente tava comentando do quanto a, a dieta ou mais precisamente talvez o processo de emagrecimento né o quanto os uhum. hábitos alimentares assim eles ficam uh, dependendo dessa capacidade da pessoa se expor a, a uma mínima frustração de ter um pouco de disciplina de ter uhum. hábitos né de, de conseguir ter uh, o controle Sobre a rotina, sobre os hábitos e sobre a organização. Como é que tu percebe isso na nutrição, assim? É, eu, eu vejo muito isso na hora do atendimento, né? Uhum. Uh, por vezes é, é até assim... Eu fico meio que presa. Não tenho o que eu fazer. Porque como que eu vou mudar... Uma coisa que vem de ti, que está dentro de ti. E aí que entraria a psicologia, no caso. Porque a gente já traz algumas bengalas, digamos assim, de todo uh, o nosso crescimento e desenvolvimento, conforme as coisas vão acontecendo, por mais que seja de uma forma inconsciente, a gente vai guardando isso e acaba externando de formas uh, inconscientes que. Podem vir a impactar na alimentação. Por exemplo, é o caso das desculpas. Uhum. Ou então eu uso de desculpa o fato de eu já ter sido gordinho desde pequeno, então, ai. É mais difícil para mim emagrecer, digamos assim. Sim. E aí, em função disso, eu acabo que nem me esforço, ou então eu uso as desculpas, já de, ah, eu trabalho demais, eu tenho que trabalhar muito. Mas será que para eu ter um melhor desempenho no meu trabalho não seria bom que eu conseguisse me alimentar melhor e aí eu seria mais produtivo? Então a gente vai usando essas desculpas, ou vai usando de desculpa, ah, mas eu não sei cozinhar. Mas será que precisa mesmo cozinhar algo muito elaborado para eu conseguir me alimentar bem? Sim. Uh, ou então a questão de fazer o exercício, né? Ah, eu não tenho tempo para fazer o exercício, mas eu tenho tempo para ficar ali no celular passando Instagram. por Quando eu vi, passou meia hora e eu estou ali, né? Sim. E aí, às vezes, a gente não se prioriza. Eu não, uh, me, não sei me controlar, eu não sei o poder que eu tenho sobre mim mesmo e acabo deixando com que tudo que está na minha volta seja motivo para eu não me levar a sério. E a Sim. partir do momento que eu não me levo a sério, eu não consigo controlar as coisas à minha volta. É, e aí tu falou uma coisa muito importante que é esse hábito de dar uma desculpa, né? de, uhum. de ter uma justificativa. Eu vi uma, uma página, eu acho que era até de desenvolvimento pessoal, mas não veio não ao caso. Um alguém falando assim. A pessoa que, que se torna boa em dar desculpas não precisa ficar boa em mais nada, uhum, é porque verdade. aí automaticamente tu sempre tem uma desculpa para justificar aquele teu comportamento Isso fracassado ou aquele comportamento cômodo uhum. e aí automaticamente tu não precisa desenvolver as tuas habilidades, né? então é importante entender assim é, é fundamental tu conseguir reconhecer as tuas limitações, tu, tu ter um pouco de tolerância, tu não te cobrar excessivamente, mas tu tem que entender que tu uhum. é responsável pela vida que tu quer ter, isso, isso vale para saúde, vale para carreira, vale para vida pessoal, para vida profissional, né? É, mas até para eu descobrir o meu limite, eu tenho que me testar. Claro, claro. Então, se eu ficar estagnado simplesmente usando desculpas e não agir, eu não vou nem descobrir qual que é o meu limite. Exato. Então, às vezes tem coisas que eu falo assim para os pacientes, né? Eles dizem, ah, mas eu não consigo, já tentei emagrecer, mas eu não consigo. Sim. Aí eu assim, mas qual foi a última vez que tu tentou uma coisa e falhou? Se a gente Sim. for parar para pensar assim, de modo geral, todo mundo, qual foi a última vez que eu tentei uma coisa e falei? É muito difícil. Por quê? Porque eu nem chego a tentar. Porque eu acho que Sim. eu não vou conseguir, então eu nem faço. Sim. E isso vale muito para essa questão de dieta, reeducação alimentar, uh, prática de exercícios físicos, porque eu já fico pensando, mas eu não vou conseguir. Então tu nem chega a tentar de verdade. Tu até pode achar que tentou. Uh, por exemplo assim ah, eu monto plano alimentar converso com o paciente oriento e tudo aí de modo geral o paciente faz um dois dias ou então faz ali meia boca né para ele aquilo é tentar mas será que assim já tentou de verdade já Sim. saiu daquele limite que ele foi e achou que não conseguia mais mas na verdade tinha mais para ir ainda então tem essa desculpa também a gente se coloca limites sem saber do grande potencial que temos e isso Sim. acaba sendo um dos nossos problemas também. Sim, com certeza. com certeza. E, e a gente uh, tem um, um conceito na autoestima que é um, um dos fatores que forma a nossa autoestima é a autoeficácia. E a autoeficácia está muito relacionada a isso que tu fala, assim, que seria uh, o sentimento, a percepção de que eu sou capaz de modificar a minha vida. Hum. Quando eu tenho um nível razoável de autoeficácia, eu entendo que as minhas ações impactam diretamente na minha vida. Então eu paro de encontrar justificativas externas hum. no governo, na religião, no destino, nos astros, em qualquer coisa, Isso. e eu entendo que bom, até pode ser que fatores externos impactem sobre a minha vida, mas eu tenho um certo grau de responsabilidade aqui. Eu tenho minimamente uma capacidade de interferir nisso. Pode ser que eu tenha nascido com uma propensão genética, a ter uma doença, pode ser que eu uhum. tenha sofrido um acidente, pode ser que alguma coisa muito injusta tenha acontecido comigo, mas apesar disso, eu tenho minimamente a capacidade de fazer algumas escolhas. E aí, essa responsabilidade eu tenho que assumir. Isso mesmo. E só que, de novo, é muito mais fácil eu ficar acomodado, com toda certeza. E me sustentando nessas situações do que eu agir, porque eu agir vai dar trabalho, Sim. vai doer, Sim. né? Só que a dor é ela nos faz crescer. A gente tem que se permitir passar por isso, porque se em nenhum momento eu passar por dificuldades, o que que eu vou aprender? Sim. Que crescimento eu vou ter? Então, as dificuldades elas nos ajudam também, até para eu entender o que é melhor para mim e o que não é para eu me conhecer. Porque isso vale muito na questão da alimentação. A gente pensa que a dieta é aquela que eu busco lá na internet. Ah, eu vou fazer agora a dieta do ovo. Uhum. E aí eu achei lá na internet uma dieta que diz que é para eu comer um ovo de manhã, de tarde, de noite, tomar um chá nesse meio tempo e eu vou emagrecer. <laughs> e eu achar que isso vai funcionar para todo Sim. mundo e eu me prender nisso, numa coisa básica e rasa. Quando na verdade eu vou muito além disso. Eu tenho que conhecer e saber perceber os meus sinais de saciedade, os meus sinais de fome, ver, ai, ah, meu intestino não está funcionando bem, eu não sou assim, o que será que está acontecendo? Eu estou tendo refluxo. Também não é normal isso comigo. O que é está acontecendo? Porque muitos dos nossos sentimentos e dificuldades que a gente tem também acabam se manifestando uh, por coisas uh, como Questões intestinais, né? Tudo isso. Então, se a gente se conhece, sabe se perceber, a gente consegue contornar até isso através da alimentação. Sim, sim. Só que tem que se permitir se conhecer. Claro. E para isso tem que sair do lugar. Pois é, e aí é, é curioso que a, as pessoas, quando tomam a decisão, por exemplo, de entrar em contato contigo, né, com uma nutricionista, uhum. as pessoas já entenderam que elas têm que investir tempo, dinheiro, energia nesse processo. Uhum só que elas muitas vezes podem achar que só o fato de marcar uma consulta e frequentar já tá resolvendo tá pronto. é eu às vezes até fico bem chateada assim porque eu pergunto para a pessoa quando ela vem até mim eu pergunto o que que te motivou a estar tá aqui sim porque pode ser que foi encaminhada do médico pode ser porque fez alguns exames e viu que tava errado pode ser porque realmente está acima do peso que quer perder pode ser porque quer melhorar a performance uh, no, numa atividade física uh, Existem muitos motivos para tu procurar um nutricionista, não Sim. um único e exclusivamente para perder peso. E aí eu até fico meio chateada quando a pessoa simplesmente me diz assim: "Ai, ah, é porque eu cansei de ser gordinha", diz assim, <laughs> sabe? Eu fico pensando, poxa, isso não é uma justificativa que vai ser o suficiente para tu sair do lugar. Não gera motivação o suficiente, não, né? Não, ela pode até gerar motivação ali naquela hora. A gente pode conversar. Uh, eu tento fazer a minha parte para motivar a pessoa para ela Sim. sair dali super animada. Mas vai passar um, um ou dois dias. Ela não vai estar tá mais naquela adrenalina e ela não vai mais se dispor a fazer as coisas. Então Sim. eu sempre tenho que pensar o que é que me motiva. Para uhum. tudo na vida a gente tem que ter uma motivação. E nessa parte da nutrição nunca ia ser diferente. Então eu sempre penso assim, poxa, não pensa que é só porque eu não quero mais ser gordinho, até porque ser gordinho não tá errado. A gente às vezes é um pouco acima do peso, mas tem saúde, tem disposição, se exercita, se cuida, é apenas a minha aparência física. Então, óbvio que a gente não pode achar que a gordura não vai estar associada à saúde. Sim, não hum, pode romantizar excessivamente, isso, né? Não, não posso romantizar, isso mesmo. Mas eu não posso me prender única e exclusivamente a isso. Uhum. Porque isso não vai ser o suficiente para eu sair do lugar. Sim, sim. Quando eu trabalho com um pessoal que busca parar de procrastinar, que eu tenho focado muito nisso, assim, né? Uhum. A relação da ansiedade com a procrastinação, eu vejo que tem três grupos de pessoas ou três estratégias, assim, que naturalmente as pessoas fazem. Uma é essa que tu fala, assim, da pessoa. Uh, achar que as coisas têm que se resolver sem o esforço delas e outras duas coisas que acontecem que aí talvez até possa acontecer também na, na nutrição assim é primeiro a pessoa cria muita expectativa e acaba uhum. se cobrando demais uhum. e ela ela coloca sobre ela um, uma demanda uma carga muito acima do que ela tolera então ela fica uma duas três semanas super pilhada uhum. querendo resolver toda a vida só que aí ela não aguenta óbvio né o corpo reage ela fica privada do sono fica instável o humor fica irritável e tudo mais e o outro é quando a pessoa ela quer evitar esse quadro de, de, de excesso de cobrança e ela acaba fazendo muito menos do que poderia, do que poderia muito menos do que o necessário para ver resultado e aí qual é o resultado final ela sente que ela passou dois três meses com uma disciplina supostamente só que foi uma disciplina insuficiente então ela acha que nada do que ela fizer vai dar resultado. É. Porque é. a experiência dela, ela não consegue entender que se ela não atingir um limite mínimo, não vai ter resultado mesmo. Uhum. Se eu tiver uma super disciplina de caminhar todos os dias durante dois anos, mas caminhar cinco minutos. É verdade. <laughs> eu, eu não é vou. Isso. É. É. isso também é uma coisa interessante de a gente perceber: que eu tenho que evoluir. Sim. O que eu te orientar para fazer hoje a gente começa hoje aí a gente nosso próximo encontro daqui mais ou menos 20, 30 dias que é o período que a gente uh, remarca uma consulta, uhum. a gente vai ver como que foi e a partir disso a gente vai traçar uma nova meta sim, a sim. gente vai uh, crescer em cima daquilo que a gente já conseguiu. a gente nunca pode pensar que ah, é aquela orientação aquele plano que eu te passei lá na primeira consulta tu vai seguir aquilo ali para sempre agora e deu não Sim. o corpo acostuma né a, a nossa a, a fisiologia faz com que a gente acostume com os nossos novos hábitos e eu preciso de novos estímulos para reagir de novo Sim. isso vale para tudo até às vezes eu tô ah eu tô num, num emprego né eu tenho um emprego meu emprego é bom tá legal ali mas eu tô de novo Sim, estabilizado estabilizei estagnei ali será que eu Estou crescendo? Por mais que eu esteja bem, será que eu estou crescendo? Sim. Então eu tenho que dar um estímulo, eu tenho que sair da minha zona de conforto e vou de novo. E assim a gente vai subindo. Por mais que seja um pouquinho, mas eu tenho que ir subindo. Ah, um paciente que não toma nada de água vamos começar então tomando 500 ml eu não tomava Sim. nada eu tô tomando 500 ml agora tô show mas será que se eu ficar tomando só 500 ml para sempre vai ser o suficiente Sim. não vou subir ah, agora eu vou para um litro e assim eu vou aumentando então e sempre buscando crescer e evoluir em cima de mim mesmo é, é aquela história do 1% melhor todos os dias né perfeito, perfeito. olhar para mim como que eu tava ontem tá ontem tava legal mas será que eu não posso fazer melhor hoje e Sim. buscando isso dentro da gente. É isso que vai fazer com que eu tenha sucesso na minha dieta, por exemplo. Ótimo, ótimo. E é muito interessante a gente pensar que toda mudança de comportamento, ela tem que seguir uma hierarquia, ela tem que seguir níveis, tem que ter planejamento, uhum. né? A pessoa tem que conseguir perceber assim que a médio, longo prazo ela quer atingir um resultado maior. É importante que ela tenha clareza com relação a isso, mas ela tem que ter muita clareza e aí por isso que ela depende muitas vezes de um auxílio profissional. Porque é o profissional que conhece todos os processos, né? Às vezes a uhum. pessoa não consegue entender tudo que ela vai ter que passar ali. Então, às vezes, aquele resultado que para a pessoa é insignificante, o profissional entende que é o esperado. Isso. E que se ela der continuidade, com constância naquele planejamento, ela vai con continuar evoluindo e, portanto, vai chegar nos próximos níveis, assim. Desde que ela vá fazendo as adaptações, desde que ela vá seguindo. É, e é importante a, a pessoa ter essa orientação também para não ficar frustrada com uma suposta falta de resultado que, na verdade, está dentro do previsto. É, vem a questão da organização. Quando eu traço um objetivo, normalmente, dependendo do objetivo, uhum. é aquilo de novo, eu acho que eu não vou conseguir, então eu nem tento. Uhum. Então, muito dificilmente eu vou traçar o meu objetivo pensando lá no resultado final. Eu. Decido se eu vou ou não baseado no que eu vou ter que enfrentar no caminho. Sim. E aí, quando eu vejo o que eu vou ter que enfrentar no caminho, é que eu vou decidir se eu vou investir ou não. Então, é bom pensar que eu não posso sair daqui. Para querer chegar lá em cima de primeira. É como subir uma escada. Eu não vou subir do primeiro para o último degrau direto, eu não vou conseguir. Minhas pernas não alcançam. Para isso que tem os degraus. Eu vou subindo um, depois subo o outro. Então, saber reconhecer isso também é importante, porque são as pequenas vitórias que me mantêm em movimento. Se eu não souber valorizar, eu vou pensar, que nem tu disse, eu vou olhar lá o meu objetivo final, nossa, mas está muito longe, não vou chegar lá, é nunca parei aqui. Sim. Quando, na verdade, eu tenho que permanecer, eu tenho que ter constância, eu tenho que fazer todos os dias para eu conseguir chegar lá na frente. Sim, sim, É, e uma outra coisa que eu vejo que no paciente que eu atendo com procrastinação, que me procura com a demanda de procrastinação, né, uma coisa que que eu procuro identificar logo nos primeiros encontros assim, é quantas distrações faz parte da rotina dele. Quando eu falo de distração, assim, é uma tarefa, uma atividade que está tomando tempo, que está tomando energia, que muitas vezes é só um, um prazer muito superficial. Tu deu o exemplo do Instagram, né? Por exemplo, uhum. a pessoa fica nas redes sociais, assim. Via de regra, exceto claro, a pessoa pode usar o Instagram para divulgar o trabalho, para falar com o cliente, para produzir alguma coisa. Pode ser uma interação razoavelmente interessante, mas não é necessariamente a melhor forma de tu aproveitar teu tempo e a tua energia. Uhum. Se aquela atividade está presente durante o dia todo por três horas, olha tudo que tu deixou de fazer, né? E quantas outras atividades assim, às vezes, conversar com uma pessoa pode ser um, um, uma atividade de lazer, mas pode ser uma distração, às vezes, se não for planejado o horário correto, se não for bem estipulado, né? Atividades, muitas vezes, uh, que a pessoa fica, quando eu atendo pessoas com ansiedade, é muito comum a pessoa buscar recompensa imediata e fica se envolvendo na organização da casa, só que Sim. chega um limite que tu não precisa ficar uh, limpando o teu livro 30 minutos uhum. <laughs> cinco minutos tá bom <laughs> sabe então tu fica gastando tempo e energia numa tarefa que tu não vai evoluir com aquilo e aí tu tá deixando de investir também tempo e energia numa atividade que seria realmente importante que eu chamo de essencial né me baseando naquele livro Sim. do essencialismo e tu acha que no processo de emagrecimento tem atividades assim que então que a pessoa tá fazendo um esforço que ela tá achando que vai ter algum resultado mas uhum. Ah, tem tem bastante isso, ainda mais assim, ó. Nesse mundo uh, globalizado que a gente vive, eu tenho acesso a muita informação. Sim. É uma enxurrada de informações. E até eu li esses dias e eu achei legal porque com tanta resposta que eu tenho hoje em dia para tudo, eu tenho é que aprender a perguntar. Se eu não souber perguntar, eu Qualquer resposta vai me servir. Então, isso vale para essa questão da nutrição. Uh, tem muito isso de blogueira hoje, né? Blogueira fitness que faz e aquilo que funciona para ela, ela posta. E aí, eu vi ela fazendo, bah, eu acho que vai funcionar para mim também. Então, eu acabo investindo o meu tempo em alguma coisa que funcionou para ela, ou que na verdade ela mostra que funcionou para ela, mas na verdade a gente não sabe o que está por trás sim, daquela, sim. daquilo que ela postou. E aí, eu invisto o meu tempo, ou às vezes o meu dinheiro, em algum produto, alguma coisa nesse sentido, para alcançar o que ela alcançou, e na verdade, isso nunca vai me trazer resultado. Porque eu não estou com a minha base boa. Eu vejo muito assim: ah, tem paciente que chega querendo suplemento, cápsula disso, vamos tomar um termogênico, ah, vou tomar whey protein, né? quer colocar mil coisas na alimentação. Uhum. Mas o básico, que é o arroz com feijão, é comer legumes, é tomar água, é comer fruta, isso não está certo, não está ok. Então não adianta nada eu investir em produtos caros que a mídia quer vender. Se o simples, que é o que mais funciona, não tá organizado. Sim. Então não adianta isso se lá no começo eu não tô legal. E aí entra isso que tu falou, que são as distrações, que são Infinitas, Sim. eu tenho distração de chá, eu tenho distração de treino, que é com aquela. Tem agora uma moda, até nem eu, eu posso estar tá falando bobagem também. Não testei, não sei se realmente é, uhum. mas eu venho muito disso. De que se eu faço o simples, aí eu incremento. Claro, agora tem que fazer primeiro o simples, bem feito, né? Isso, faço o simples, bem feito, incremento. Agora, a partir do momento que eu não faço uma caminhadinha. E eu vou lá e quero que um, um procedimento em que eu fico parado e fica uma máquina em cima de mim Sim. fazendo algum tipo de coisa uh, vá dar resultado. Sim, eu vi um pessoal falando daqueles chips também que o pessoal põe no corpo para regular a testosterona. Imagina. Uma série de coisas, né? Então tem muito disso e cada vez vai ter mais. E o que a gente tem que saber é filtrar. Sim. E aí, principalmente com paciente adolescente, sabe? Que chega a mãe e o pai se esforçam, levam ele até lá para a gente conversar, tentar organizar a rotina, ajudar, principalmente em toda essa situação de pandemia, que eles acabaram ficando muito mais em casa. O que, que essas crianças estão fazendo? Vendo celular. E aí é muito fácil tu influenciar. Uma criança que está só em casa, que não tem muita visão do que está que acontecendo na dela. Já volta não tem dela. um filtro, assim, um senso crítico para avaliar. Isso, isso aí. E aí chega lá e diz assim: ai, mas o fulano fez e deu certo. <laughs> Deve gutar. Tá, então, uma pessoa agora que tu conhece, que tu já viu, fez e deu certo? Sim. Ai, não. Então, isso também acaba sendo um problema e a gente tem que saber filtrar muito, tem que saber perguntar para evitar essas distrações que vão me fazer. Às vezes eu uso elas conscientemente para me distrair mesmo. Ou às vezes, inconscientemente, eu acabo caindo na conversa. Mas, no fundo, no fundo, eu sei que não vai dar certo. Eu sei que o que eu tenho que fazer. É o básico. É, e, e outra coisa também que a gente não pode ignorar é o quanto a nossa rotina como um todo ela diz muito sobre o resultado daquelas pequenas mudanças que a gente vai fazer uhum. então, por exemplo, ah, eu tô com uma alimentação completamente desregrada aí eu começo um processo nutricional contigo começo a melhorar minha alimentação, beleza? É uma parte do problema que eu tô resolvendo, Isso. mas e o meu sono? E uhum. a quantidade, né, de bom, a água vai estar incluso na tua orientação mas, e todo o resto, assim uhum. tipo a frequência com qual eu faço a atividade física, o quanto eu bebo no final de semana, o uh, quanto eu como a refeição livre, né, e tudo. Isso. Então, esses, esses comportamentos aparentemente inofensivos, se eles são muito intensos ou muito frequentes, eles vão... Dá resultado também. É, é o que eu faço todos os dias que me leva a algum lugar. Sim. Então tá aí a rotina, tá aí a frequência, a constância dos meus hábitos. Não adianta nada eu hoje tomar água e amanhã eu tomar o refri de novo, e depois eu Sim. tomo água e depois eu tomo refri e aí eu não tenho uma constância no meu hábito. Ou não adianta nada, hoje eu vou lá na academia, faço um exercício, aí eu fico dois dias sem ir, aí depois vou, aí fico três sem ir. Eu não tenho, eu, eu não dou continuidade a uma coisa. Então eu nunca vou alcançar um objetivo. E pensar também que coisa boa leva tempo, né? Nossa, sim. Imagina, eu, digamos assim, ah, eu tô há 28 anos fazendo o que eu faço praticamente para estar tá como eu tô hoje. Sim. Será que em seis meses eu vou ficar do jeito que é a foto lá da moça que eu quero ficar parecida? Sim. Como é que eu vou comparar esse espaço de tempo? Eu preciso me esforçar, eu preciso investir em mim. E isso é uma coisa também que a gente tem que aprender: a investir na gente mesmo. Tudo que eu invisto em mim positivamente, eu nunca vou me arrepender. Nunca vai ser desperdício. Então, o fato de eu procurar ajuda, de eu querer me organizar e de eu querer melhorar, por mais que seja um processo lento, uhum. lá na frente vai valer a pena. Sim. Só que eu tenho que aprender. Muitas coisas, né? Eu tenho que aprender a me valorizar e investir em mim mesmo. Claro, claro. É, e a gente pensou em falar aqui sobre disciplina, porque disciplina tá muito alinhado a isso, assim, né? É uma tolerância a um estresse, mas não é uma tolerância a um estresse de uma forma aleatória. É uma tolerância a um estresse com planejamento. Então, de onde vem esse planejamento? Ele vem às vezes de uma orientação com um profissional, vem às vezes da clareza que eu tenho com relação ao meu objetivo, vem da, das metas que eu tenho para a minha vida, de, do estilo de vida que eu quero ter e tudo mais. Só que eu tenho que ter a, a percepção que não adianta eu me esforçar muito um dia só de uma forma isolada, Isso. que não adianta eu me esforçar em uma área da vida se duas, três áreas estão completamente desreguladas e vão impactar sobre aquela área que isso eu estou cuidando, mesmo. que não adianta eu cada dia seguir um, um estilo de vida diferente, uma dieta diferente, cada dia dormir num horário. É. As coisas têm tem que ter uma constância mesmo, né? É, por mais assim que a vida ela aconteça no de repente, né? A vida acontece no improviso muitas vezes. Tem coisas que são, ah, é o destino, são os azuis que nem tu diz, que são completamente a uh, é que a gente não consegue controlar. Por mais que exista isso. A parte que eu posso fazer, ela é muito grande. Querendo ou não, eu escolho ir trabalhar todos os dias, por exemplo. Sim. Então, por que eu não escolho me cuidar todos os dias? É isso que eu tenho que ter. Eu tenho que ter os meus objetivos e eu tenho que estar determinada a fazer isso todos os dias. É, é aquela coisa que nem tu disse. Por que, que eu vou trabalhar todos os dias, me mato lá, faço e aconteço, e aí eu não consigo ir todos os dias fazer uma caminhada? Por quê? O, que, que diferença que tem o, o, o trabalho do eu cuidar de mim? Será que os dois não têm tanto impacto na minha vida? Por exemplo, ah, de que, que adianta eu ganhar um monte de dinheiro, né? Agora foco muito no trabalho. Trabalho, trabalho, trabalho. Uh, ganho bastante dinheiro, e aí, daqui mais uns anos, quando eu, digamos assim, supondo, né, vier a me aposentar, ou conseguir ter tempo para aproveitar esse dinheiro todo que eu juntei, uhum. eu não vou ter saúde. Porque Sim. eu não me dediquei o mínimo possível a cuidar de mim, não tive disciplina para isso, para me cuidar de mim um pouco, para lá na frente eu poder desfrutar. Então tem tudo isso, a gente foca muito numa coisa, deixa a outra de lado, acaba uh, perdendo de vista uh, coisas que em função da rotina, da correria, até do dia a dia, a gente vai deixando de lado. Uhum. E aí depois lá na frente se dá conta, bah, mas por que, que eu fiz isso? sim e uma outra coisa que a gente não pode esquecer assim na psicologia comportamental tem um, um autor que é o Skinner que é o pai da, da abordagem que eu trabalho praticamente assim um cara que iniciou os estudos em, em análise do comportamento e tudo e ele já falava do quanto os hábitos estão relacionados à, à nossa personalidade a gente é praticamente resultado dos hábitos que a gente tem assim e qual é a importância de um hábito pensando em termos de saúde mental qual é a finalidade de um hábito né o hábito é aquele padrão comportamental que eu consigo desenvolver sem gastar energia que consigo realizar sem pensar muito nele Sim. que já fica automatizado e se eu realizo aquele padrão de comportamento sem gastar energia o que que eu estou dizendo que por mais que eu tente através da disciplina fazer algo diferente se aquele hábito está muito fortalecido quando eu relaxar um pouco, quando eu me descuidar, eu vou voltar para aquele padrão habitual. Então eu tenho que cuidar até mesmo quais são os hábitos que eu crio. Uhum. Se eu estou criando hábitos que vão me proporcionar, vão me aproximar dos meus objetivos, ou eu estou criando hábitos que vão atrapalhar isso. É isso é, é muito verdade. E até voltando pensando um pouco nisso, às vezes eu estou tão acostumada a, a ter, sair do trabalho e ir para casa me deitar. Isso é um hábito? Sim. Né? E aí então, se um dia eu sair do trabalho e for fazer uma aula de dança, eu vou sentir alguma coisa diferente. Uhum. Então, nesse momento, o que eu vou precisar ter é força de vontade para no dia seguinte eu fazer o mesmo de novo. Senão, em função do meu hábito, eu vou sair do trabalho e vou ir para casa me deitar. Sim. E aí às vezes a gente acaba até, digamos assim, desperdiçando o nosso tempo, porque tem tanta coisa boa que dá para eu fazer. Não que ir para casa se deitar também não seja bom. A gente tem que saber uh, equilibrar as coisas. Claro, claro. Mas se eu, única e exclusivamente, todos os dias saio do trabalho e vou para casa me deitar, né? Sim. Acaba ficando... Coisas, uh, coisas que eu poderia fazer vão ficando pendentes no caminho. Sim, sim. E, e aí, a pessoa que está nesse hábito agora, que tem esse estilo, né? De, esse padrão de, de comportamento, assim, bom... Eu resumo minha vida ao trabalho, vou para casa economizar energia, vou me deitar. Uh, ela vai precisar passar por uma mudança que ela é drástica. E aí daí a importância dela entender assim que muitas vezes para ela conseguir manter a atividade física como um novo hábito ou a, a dança ou qualquer atividade que envolva uma mudança de comportamento tudo, ela não pode submeter a, um, a uma demanda muito grande de estresse, porque senão ela vai criar a aversão. Isso mesmo, é, é verdade. Tem ah, que ir aos poucos. Claro, claro. É, é como eu falo lá no consultório: a gente não vai sair daqui hoje contigo mudando tudo na tua rotina, tudo na tua vida. Não, a gente vai pontuar o que está que mais crítico, que a gente vê que grita mais assim de necessidade de mudar e vai trabalhar em cima disso. Sim. Aí, aos poucos, a gente vai construindo novos hábitos. Porque se eu quiser mudar tudo de um dia para o outro, eu não vou conseguir. É como tu disse, eu vou criar a versão, eu vou voltar lá para onde eu estava e para eu sair do lugar dali de novo, vai ser muito mais difícil do que foi Sim. da primeira vez. É, é, vou ficar falando só de, de terapia cognitivo-comportamental aqui, mas é o meu lugar de fala, né? Como o pessoal fala. <laughs> mas é que tem um outro conceito que eu gosto muito, que é assim, todo comportamento que ele recebe reforço, ele é repetido. Ele aumenta a probabilidade de ser repetido. O que, que eu reforço? É um prazer, portanto, é quando eu adiciono uma sensação boa no meu repertório por conta do comportamento, ou quando eu alivio uma sensação desagradável. Quando eu alivio uma tensão, uma dor, um sofrimento. Então, aquele comportamento que eu entendo que ele me aliviou uma tensão, que me aliviou a ansiedade, ou que me deu prazer, que me deu euforia, que me deu satisfação, realização pessoal, ele provavelmente vai ser repetido. A grande questão é. Os comportamentos nocivos, via de regra, causam muito mais prazer no curto prazo do que o comportamento Sim. saudável. É, por exemplo, a recompensa pela alimentação, né? Exato. Ou então às vezes a gente diz assim: Ah, eu vou comer um docinho hoje porque eu mereço. Uhum. Mas o que, que eu fiz de tão legal que eu mereço? <laughs> Ou então, por que que eu não, não existem outras Sim. formas de eu me recompensar? Eu, é, e também tem muito assim. Essa questão dos comportamentos, de novo, a gente desenvolve lá desde pequenininho. Às vezes o pai e a mãe dizem assim para a criança, né? Ah, essa vai comer a sobremesa se uh, comer toda a cenoura. Uhum. Daí então, tu reforça de que a sobremesa é muito melhor do que a cenoura, porque a cenoura eu sou obrigada a comer. E se eu comer ela eu vou ganhar um prêmio uhum. então a gente vai criando esses hábitos lá desde pequeno e consequentemente agora depois de grande vai ser muito mais difícil eu romper isso dentro de mim Sim. e de todo modo todos os dias eu crio coisas assim comigo mesmo e, é, e aí é como tu disse ah, eu tava muito estressado daí eu fui lá uh, comi um lanche alguma coisa assim e foi muito gostoso estava muito bom eu vou querer repetir isso. E aí, sempre que eu estiver muito estressado, eu vou repetir o, o consumo do lanche. E aí, se a minha rotina de trabalho gera muito estresse, eu vou lá, não me alimento bem. No outro dia, talvez eu volte a ter mais estresse, que também está linkado com a minha baixa oferta de nutrientes para o corpo, e assim eu entro num ciclo. Sim. E aí, quando eu vejo, eu já estou desenvolvendo alguma doença, eu estou muito acima do peso, em função de coisas que eu fiz inconscientemente. E também por falta da disciplina. Porque se eu tivesse a consciência de que, bom, hoje eu fiz isso, mas foi hoje, foi pontual. Amanhã eu volto para a rotina que eu tinha se a gente consegue ter esse limite, tá tudo bem. Só que o problema é quando a gente vai se largando e aí quando vê a minha nova rotina é o que antes era pontual. Sim, sim. E é, é muito complexo porque são muitas variáveis assim. né? Enquanto estava falando, eu estava, tava lembrando de um. Eu não sei se você chegou a ler aquele livro, O Jeito Harvard de Ser Feliz. Não, não leu ainda. Ele, ele cita um estudo de psicologia comportamental que foi lá de 1998. Mas um estudo bem interessante, que eles colocaram três grupos de pessoas antes de fazer uma prova, as pessoas receberam a orientação que elas tinham que ir para a prova tendo passado pelo menos três horas sem se alimentar. Então elas foram né, quase voltando a ter fome. Dividiram os alunos em três grupos e o primeiro grupo uh, ficou numa sala sem receber nenhum estímulo. O segundo grupo recebeu uh, uma porção de salada e uma porção de chocolate, mas só poderia comer a salada. Então ele teve que ficar uma hora usando a força de vontade para não comer o chocolate. E o terceiro grupo recebeu a mesma porção, salada e chocolate. Só que esse terceiro grupo tinha a orientação que ele era livre. Ele poderia comer tanto salada quanto chocolate. Qual era a diferença? Tanto o grupo que poderia comer salada e chocolate à vontade, quanto o grupo que não recebeu comida nenhuma, eles não tinham que lutar contra a vontade de comer chocolate. E o, e o segundo grupo ficou então uma hora lutando contra, né, gastando força, gastando energia para evitar o chocolate. O resultado foi que depois eles fizeram a prova e aquele grupo que teve que ficar resistindo ao chocolate teve um desempenho abaixo da média. Daí eles começaram a entender que a força de vontade, a disciplina, a energia que tu gasta para mudar um comportamento, ela é uma energia que vai fazer falta em outras áreas da vida. Por isso o teu organismo, né, biologicamente, ele vai tentar fazer com que essa força de vontade seja o menor possível. Porque ele vai priorizar a energia para sobrevivência, para o cérebro, para os órgãos, é para cuidar de ti, assim. Bem interessante, é. Muito Bem... muito curioso. Uhum. E aí, por isso, é importante de tu entender. Bom, eu vou fazer uma mudança de comportamento, beleza? Tem que ser planejado, tem que ser dentro de um limite que já me dê resultado, mas que eu consiga dar continuidade. Isso aí, é, não. E, e até a questão de decidir até onde eu quero ir primeiramente, né? Claro. Não adianta nada eu sair daqui agora pensando que vou... Correr direto 10 quilômetros. Imagina. Não sou preparada para isso. Não vou conseguir. Vou Sim. chegar ali no segundo quilômetro, já vou me frustrar. Sim. E aí, aquela coisa que tu, que tu disse. Eu gastei energia tentando exceder a minha distância. E aí, vai faltar em outra coisa. Exato. Por é. isso que, então... Muito complexo. Devagar e sempre, né? Exato. Isso é, é muito, muito importante. Tá. E tu sente... Uh... Alguns pacientes com dificuldade para regular o sono também. Eu, eu falo muito sobre sono porque o público que eu atendo sofre com ansiedade. Uhum. Então, ou a pessoa sofre com ansiedade e não consegue dormir por conta da ansiedade, ou a pessoa até teria capacidade de dormir, mas tem uma vida muito agitada, com muita demanda, com muito trabalho, com filhos, etc. E também não tem tempo para dormir. Sim. Então... É. Entra de novo a questão da organização, né? Eu Exato. sempre digo para os pacientes, o corpo ele gosta de rotina. Uhum. Ele gosta que eu me alimente mais ou menos nos mesmos horários, que eu faça atividade física mais ou menos no mesmo horário, que eu durma e que eu acorde mais ou menos no mesmo horário. Consequentemente, o meu horário de ir ao banheiro vai ser parecido, porque o corpo gosta dessa rotina, ele trabalha para se manter Uh, uh, como é que a gente diz? Ele trabalha para se manter estável. Uhum. Então, quando eu dou esse suporte para ele, até o meu resultado vai ser melhor. Então, uh, digamos que eu esteja acostumada a dormir todos os dias às 10 horas. Meu corpo espera que eu vá dormir às 10 horas. Se eu não fizer isso, já vou ficar bagunçada, já não vou conseguir dormir mais tarde, talvez. Ou se eu, for, quando eu for dormir, vou estar com muito sono, outro dia não vou acordar como eu acordaria, e aí entra de novo no looping. Sim. Então realmente e o sono ele tem toda a questão de produção hormonal que eu, que só acontece naquele período. Se eu tenho o sono naquele determinado momento em toda a questão de luz tudo influencia. Uhum. Então se eu não tenho esse sono com qualidade até a minha perda de peso vai ser dificultada Sim. então tá tudo envolvido e a gente tem que aceitar que precisa disso precisa de ter essa disciplina inclusive para fazer a tal da higiene do sono né se, uh, se livrar das luzes e sabe tomar um chá calmante não se alimentar muito perto da hora de dormir uhum. para que eu tenha a chance de conseguir dormir melhor, conseguir dormir mais ou menos no mesmo horário. Então, entender que não é só eu, ah, agora eu vou parar de comer, eu vou emagrecer. Não. Exato, exato. Ah, eu lembro quando eu estava na faculdade, às vezes eu tinha que pegar alguns projetos freelancer, assim, para aconselhar, para ter alguma grana, assim, para fazer o básico, né? Tipo, ah, a gente gasta com muito material na faculdade, gasta uhum. com alimento, gasta com transporte, com tudo. E isso automaticamente fazia eu dormir menos. Então, às vezes uhum. eu trabalhava durante o dia, ou estava fazendo estágio, tinha que estudar à noite presencialmente, tinha os trabalhos da faculdade para fazer de madrugada, tinha que fazer uh, TCC, relatório, enfim, uma série de demandas e ainda tinha o, o freelancer que eu pegava para ter alguma grana. Automaticamente o meu sono era de péssima qualidade e aí eu fui numa, numa dermatologista quando eu comecei a, a perder cabelo e ela me falou, olha, tá no um nível de estresse muito alto, privação do sono, está te comprometendo. Eu desenvolvi até uh, foliculite na pele uhum. por conta disso. E pra tu ver o quanto realmente impacta, assim, é, né? Tá, tá tudo linkado. Não adianta a gente querer isolar as coisas... Tra tratar elas de formas separadas... Porque uma coisa vai impactar na outra. Sim. É, eu, até o pessoal brinca, assim, que eu sou uma pessoa muito organizadinha, né? Eu, eu tenho os meus horários... Quando eu saio de manhã, eu já levo a, a minha marmitinha, eu já tenho tudo definido que hora vai ser tal coisa. Uhum. Saio de uma atividade, já vou direto para outra. Às vezes, até para sair no final de semana, eu já organizo tudo previamente, tudo <laughs> decidido. Ariana, e, né? E aí, às vezes, dá tudo errado. Aí eu tento trabalhar em mim, que Sim. era a vida me dizendo que não era para ser dessa forma. Mas o meu corpo sente muito isso. Ele sente essa troca, essa mudança dos meus hábitos. Eu, eu acabo sendo muito impactada em função de eu ser assim, muito metódica. Então, a, é, é incrível e é muito legal de observar como o nosso corpo responde ao que a gente faz. Só que a gente tem que saber sentir, saber ouvir e saber uh, responder de volta de uma forma que vai tratar ele bem. O nosso corpo é o que nos faz conseguir desempenhar todas as outras atividades. Então, por que, que eu não vou cuidar daquilo que me proporciona todo o resto? Sim. Sem o meu corpo estando saudável, eu não consigo sair, eu não consigo me relacionar, eu não consigo trabalhar, eu não consigo pensar, eu não consigo falar, eu não consigo nada e eu sou o único e exclusivamente o que eu coloco para dentro de mim, sim. então uh, pensa na nossa casa eu não deixo um estranho entrar na minha casa por que eu faço isso com o meu corpo sim com certeza e o quantos hábitos que a gente tem como um todo eles vão impactar uh, todo esse processo também assim aí uh, mais uma vez a gente tem que lembrar o quanto a organização da rotina hum. é fundamental para ter uma alimentação equilibrada eu acho que o quanto Tu começar organizando a tua vida também pela alimentação te obriga ou te estimula a organizar outros processos. Estava falando agora sobre ter um planejamento assim, de saber qual vai ser a refeição, isso, qual o horário, qual isso. atividade tu vai fazer. Eu acho que isso pode servir como um estímulo também para quem pensando em quem tá com a vida toda é, desregulada, a pessoa consegue criar um, um, uma rotina de um pouco mais de, de limites, assim, e isso pode estimular a pessoa a conseguir dormir num horário mais adequado, aos Sim. poucos, a praticar atividade física e tudo, né? Tem, é, tem que ter um início. É e assim, ó, até às vezes por mais que digamos a questão da água, né? Eu saio de casa com uma garrafa de dois litros de água. Uhum. O lugar que eu vou normalmente tem água à minha disposição. Eu não precisaria fazer isso, mas Eventualmente, as condições adversas vão me levar para um lugar em que eu não vou ter água. Então, eu já vou estar preparada. A mesma coisa com as refeições. Uh, eu saio de casa com um sanduíche, por exemplo. O lugar que eu vou vai ter onde eu almoçar. Mas e se, eventualmente, eu, não, eu acabar parando, né? Em algum lugar em que não vai ter onde eu almoçar. Sim, sim. Eu tô preparada para isso. Então a gente tem que se preparar para as coisas que vão acontecer através da organização e não simplesmente depois que tudo aconteceu, eu pegar e dizer assim: "Ai, ah, mas eu não sabia que ia sim. acontecer". Por mais que eu não sabia, da forma mais mínima possível, eu tenho que estar preparada com alguma coisa. Com a alimentação, isso funciona muito. Com lanches, principalmente. Porque, às vezes, estou lá no meio da tarde e vai me deu uma fome. Se eu não tenho alguma coisa, por mais simples que seja, como se eu não tenho uma banana na minha bolsa, que é uma coisa simples de eu carregar, óbvio que o que está na minha volta, a minha disposição, fica muito mais, fica muito mais atrativo. Sim. Eu não tenho, eu não trouxe nada. Então, eu. Já crio uma desculpa para eu comer uma coisa que não é lá tão saudável. E Sim. aí o que, que eu vou dizer depois? Ah, era o que tinha. Exato. Então parar de criar situações que vão me dar motivo para ter desculpa. Sim. Resolver antes, criar soluções. Exato. Nossa, isso está muito relacionado mesmo o que eu venho trabalhando assim, porque eu vejo, a, a pessoa tem que ter clareza sobre qual é o objetivo essencial. Qual é, quais são as principais atividades que vão aproximar ela daqueles objetivos. E uma vez que tu saiba quais são os teus objetivos essenciais, quais são as tuas prioridades, é, tu tem que certificar que a tua rotina facilite o teu contato com aquilo que é essencial. Hum. E automaticamente tu vai ter que eliminar as distrações, ou seja, aquilo que afasta o teu contato né, daqueles comportamentos, daqueles hábitos. Enquanto isso é rico pensando no processo de emagrecimento e mudança é. alimentar também. É, tu, tu tem que... É, é aquela coisa, né? Eu tenho que estar tá cercada da situação que vai me favorecer Exato. e não que vai favorecer as minhas desculpas, vai favorecer ao meu não alcance dos meus resultados e aí eu vou simplesmente colocar a culpa na adversidade sim, do sim. mundo ao meu redor, não? Eu sou responsável por mim mesma e eu consigo até certo ponto me controlar. Se eu não consigo controlar a mim mesmo, né? Que sou eu que estou comigo todos os dias. Como que vai ser com o resto? Sim. É, basicamente a gente pode dizer, uh, a disciplina a gente consegue treinar, só que a gente não pode contar 100% com ela, a gente tem que fa uh, facilitar esse, esse processo, né? tem que mudar minimamente o ambiente, tem que isso, mudar os hábitos, um tem que mudar a nossa rotina para que a disciplina fique mais fácil e aí gradativamente tu vai, tu vai fortalecendo isso. Bem interessante. É, não. A gente, tem que, a gente tem que se ajudar também, né? Exato. E exato. também, claro, entender que nem todo dia vai dar certo, nem todo dia vai ser bom, porque é normal. A Sim. gente é ser humano, a gente tem emoções, a gente tem vontades, a gente é influenciável. Só que o que eu tenho que ter consciência é de que se hoje não deu certo, amanhã eu vou me esforçar o dobro para eu conseguir. Sim. O que eu não posso é usar o dia de hoje que deu errado como justificativa para amanhã dar mais errado ainda. Sim, sim, nossa, essa tua fala é muito importante mesmo porque faz lembrar daquele processo de mudança, onde a gente tem que lembrar que a recaída faz parte do processo de mudança. Uhum. Todo processo de mudança pode ter algum lapso, pode ter alguma recaída, a pessoa pode voltar para algum padrão, mas é a disciplina da pessoa, é, é a forma de enfrentamento, é a forma que a pessoa lida com essa recaída que vai determinar se aquela recaída vai ser definitiva Muito. ou se vai ser só uma recaída no processo de mudança. Ou seja, se a pessoa vai voltar para aquele processo de mudança, né? Então, bom, eu estou uh, cuidando da minha alimentação. Eventualmente pode ter um dia que eu saio totalmente do controle, me alimento em excesso, como um monte de coisa que eu não poderia comer, beleza. Essa é uma recaída. Uhum. Eu vou permitir que essa recaída defina o meu fracasso, por assim dizer, e eu nunca mais volto a cuidar da minha alimentação? Ou eu, eu, eu permito que essa recaída seja um dia isolado e no dia seguinte eu já volto para a disciplina, já volto para a minha Sim. dieta, já volto para o planejamento, né? É, e até, por vezes, aprender com a situação da recaída. Claro, claro. Tentar identificar, poxa, o que, é que me levou a ter essa recaída? Exatamente. E aí eu vou... Cuidar para que essa situação ela não se repita. Então, de novo, é tudo vem da organização prévia. Sim. Então, se eu consigo ter o um mínimo disso, tem muito mais chance de eu dar certo. Claro, claro. E sempre aquela premissa básica que a gente só consegue controlar aquilo que a gente consegue medir, que a gente consegue ter clareza, né? Então, se eu tive uma recaída num processo de mudança alimentar ou qualquer processo de mudança na minha vida, e, e eu, eu paro para analisar Quais foram os meus hábitos, quais foram as minhas ações, quais foram as minhas tomadas de decisão e o que, que pode ter contribuído para essa recaída, eu consigo prevenir isso no futuro, eu consigo aprender, como tu falou, com esse processo, eu consigo desenvolver novas habilidades, novas estratégias de enfrentamento. Se eu não tenho esse controle, eu tenho uma recaída que ela pode se repetir no futuro, porque eu não, não parei para pensar de onde ela surgiu é, lá. é que de certo modo, às vezes a gente tem até medo de olhar para dentro claro, da claro. gente de admitir aquilo que a gente fez ou de reconhecer que a situação em que eu me encontro não é a melhor Sim. Uh, por exemplo assim, quando a gente começa a comprar no cartão, né comprando no cartão de crédito Aí, às vezes, eu fico até com medo de ir lá no aplicativo olhar quanto que está a minha fatura. <laughs> Na dúvida. Né? Na dúvida, eu não vou olhar para eu não me expor a, a, a esse sofrimento, digamos assim. Sim. E isso acontece nessas situações. Às vezes, eu me nego a enxergar de fato o que está por trás. Isso vale para tudo. Vale para relacionamento, né? para trabalho, para alimentação. Eu me nego a enxergar o que de fato está me fazendo estar preso naquela situação uhum. para que eu consiga sair dela. A, a gente enxerga aquilo que a gente quer ver, né? Exato. A gente cria a nossa realidade. É. Então, ter um pouco disso dentro da gente, aceitar que às vezes eu posso estar errado, que às vezes eu tenho que olhar para dentro de mim para eu conseguir crescer. Eu gosto muito de uma história da, da lagosta, que eu, eu vi assim nos videozinhos, uhum. que diz que a lagosta ela tem a casquinha dela e conforme ela vai crescendo, a casquinha dela vai ficando pequena e vai ficando muito apertada ali. E ela começa a sofrer. Uhum. Então ela tem que passar por todo o processo de troca de casca para ela ter uma casca maior. Uhum. Então é isso que, que acontece na nossa vida. Vai ter momentos em que onde eu estou eu não vou mais caber. E eu preciso passar por aquela situação, por aquela, aquele momento de dor. Para que eu consiga crescer e eu consiga ir para um lugar em que realmente eu esteja bem. Só que para isso eu preciso olhar para dentro de mim. Sim. E na alimentação é muito isso. Eu preciso olhar para dentro de mim e identificar o que, é que me leva a agir dessa forma, o que, é que realmente eu estou buscando com isso, se eu estou fazendo isso para mim, se eu estou fazendo isso para o outro, se é pela minha saúde, se é pela minha aparência, qual é o meu objetivo e me prender a isso. Para que então eu consiga dar segmento, consiga ter determinação suficiente para ter a organização. Porque se eu não sou determinado o suficiente para chegar em casa agora de noite e já preparar a minha alimentação toda de amanhã, organizar, botar nos potinhos, eu não vou conseguir dar conta do que vai acontecer amanhã. Sim. Porque daí as casualidades vão vir e eu vou estar uh, exposto. Há muitas outras opções que claro, claro. vão me levar para fora do meu objetivo principal. Então, mais prático, né? Chamar para um aplicativo, Isso. alguma coisa. Hoje em dia a gente tem tudo muito fácil. Sim. Mas eu tenho que saber me valer também nessas facilidades. Sim, sim. Não, com certeza, com certeza. E só dando mais um exemplo daquele livro que eu mencionei, né? O Jeito Harvard de Ser Feliz. Uh, o quanto a gente tem que criar uma forma de naturalmente afastar essa distração da nossa rotina mesmo tornar mais distante o contato uh, com a distração e cada vez mais próximo o contato com aquele componente que é o nosso objetivo então por exemplo tu falou de um exemplo de pessoas que às vezes não bebem água Sim. se a geladeira da pessoa tá cheia de refrigerante cerveja é. e não tem água é bem mais possível né uhum. <laughs> então que é isso? muito provável que a pessoa é, só que também a gente, de certo modo, eu tenho que ver em que situação eu tô colocado nesse momento. Sim. Essa geladeira, ela tá na minha casa ou ela tá na casa de outra pessoa? Sim, sim, sim. Tá? Ou então, digamos que eu e tu a gente vai sair jantar. Aí tu pede refri e eu peço água. Ah, ele pediu refri, eu podia pedir também. Uhum. Aí tu vai dizer assim: ah, mas ele pediu, como é que eu não vou pedir? Ele <laughs> tomou, como é que eu não vou tomar? Sim. Tu tomar é uma escolha tua. Claro, com certeza. Eu tomar é única e exclusivamente minha e eu não posso me basear na tua escolha para fazer a minha. Sim. Então, até isso, quem nos rodeia, onde eu tô, eu tenho que perceber que sim, me influencia, mas eu tenho que saber até que ponto. Exato. Eu não posso, de novo, usar isso como uma desculpa. Não, com certeza, com certeza. Porque, no fim das contas, a gente tem a nossa. É o livre-arbítrio, né? A né? nossa responsabilidade também, né? Isso aí. Aquela noção de auto-eficácia que eu falava, assim, está muito associada a isso. Eu tenho capacidade de mudar a minha vida, eu tenho capacidade de, de resolver uhum. algumas coisas, de fazer escolhas assertivas e tudo. Mas eu tenho responsabilidade com isso, né? E... A minha escolha é de total responsabilidade minha. E qual é o maior desafio que tu percebe, assim, nos teus pacientes hoje, nesse processo de, de mudança e de emagrecimento? Tu pergunta desafio para eles ou desafio para mim em relação a eles? É, eu acho que o mais interessante seria o desafio para ti em relação a eles. Para mim, em relação a eles, eu acho que, assim, a partir do momento que eu consigo alcançar a pessoa, que eu consigo realmente, digamos assim... Entrar na mente dela, eu acho que a situação acaba se tornando até mais fácil. Uhum. Para mim, a, a parte mais difícil é a pessoa estar receptiva o suficiente para eu poder usar o meu poder de convencimento. Entendi. A pessoa realmente aderir ao tratamento. A né? pessoa realmente aderir. Isso. é, E isso está muito ligado com como ela chega na primeira consulta. Qual uhum. é a expectativa que ela tem, que está uh, diretamente ligada ao que ela vê nas redes, vê dos outros as Sim. situações que ela já presenciou uh, por exemplo aí um paciente que chega para mim um, encaminhado pelo médico porque tá com o colesterol aumentado uhum. ele chega e diz assim ai ah, chega com encaminhamento né a ah, médica mandou eu vim. E aí não dá muita abertura para conversar, assim não não se mostra muito interessado porque na verdade ele não veio porque ele quis, sim, sim. ele veio porque alguém pediu que ele viesse e no entendimento dele, única e exclusivamente vir até ali uma vez e resolver o problema. Sim. Então a, o meu acesso ao paciente acaba sendo mais difícil. Então vem muito da receptividade da pessoa, porque a partir do momento que eu consigo me conectar a gente consegue estreitar a nossa relação. E eu consigo até mostrar que o caminho, na verdade, não é aquele que, por vezes, tu chega achando que, que vai ser. Que vai ser um caminho de tortura, digamos assim. Sim. Que eu vou passar fome, que eu não vou mais poder comer as coisas que eu gosto. Que eu vou ter agora que uh, parar de beber, por exemplo. Se eu tenho Sim. esse hábito né, em, em dias pontuais. Então, uh, é quebrar esses essas ideias, essas visões, esses paradigmas que as pessoas trazem. Eu acho que esse é o ponto principal: uh, mostrar que hoje em dia a nutrição ela não é simplesmente fazer dieta. Não não tenho que uh, simplesmente ficar sem comer ou fazer dieta da proteína para eu perder peso e pronto acabou. Não, a nutrição ela vai muito além disso. Ela vai nos meus propósitos. Ela impacta na minha saúde. E sim Uh, em nenhum momento eu posso ser hipócrita e dizer que ah, tu não está aqui por causa da tua aparência. Sim. Quando a gente vive em um mundo de aparência. Com certeza. Então, conseguir assim, uh, acessar essa, esses dois momentos, explicar para a pessoa que a aparência, a melhora da aparência, ela vai vir no caminho como uma consequência, Sim. que eu tenho que estar disposto a me permitir mudar e que essa mudança não precisa ser a mudança radical que eu vi lá no Google que é. Então quebrar um pouco assim esses paradigmas e, e acessar a pessoa. Eu acho que esse é o ponto principal. Sim. Então quanto mais a gente for aberto as novas situações para o paciente, quanto mais aberto ele vier, mais disposto a conhecer o novo, a receber ajuda, mais fácil vai ser. Mas isso não é o que mais acontece. Sim. Difícil, né? É. E, e tu falou essa questão de aparência, e querendo ou não, é muito bonito mentir sobre isso, né? Uhum. É muito bonito eu dizer que isso não importa, que eu tô preocupado com a minha isso. personalidade. Isso! Nossa! Mas... Só que beleza, é. mas aí se eu, se eu tô estou mentindo para mim mesmo e para o profissional que me atende, como que eu vou ter resultado? É, na verdade a mentira até ela não vai ser para mim, né? Exato. Porque eu não sei qual que é a realidade da pessoa. Claro, então para né? mim aquilo é é a verdade única e exclusiva. Perfeito. Então tem muito isso. A, a gente tem que Uh, ser bem franco e claro. às vezes também o paciente tem vergonha de falar alguma coisa, é. de falar o que faz e não conta de verdade como que é a sua rotina porque a gente tem que se conhecer para eu poder ajudar Sim. E aí então tem mais isso. O paciente se sentia à vontade de me contar que todos os dias ele toma nescal com cinco. Uh, toma leite com cinco colheres de sopa de Nescal. Uhum. Porque na cabeça dele ele acha que aquilo é um absurdo, sim. né? Já vista, De fato é. Haja vista tudo que a gente uh, vê por aí. Sim. Então a pessoa fica com essa vergonha, não fala, eu não vou saber, e ele vai seguir fazendo. Porque, afinal de contas, eu não disse nada sobre isso. Exato. E, e aí tu não, tu não permite. Uh, enfrentar esse problema, né? Não isso, permite, de fato, mudar. Sim. Isso aí, de novo, é a história lá da, da conta do banco. Eu não olho para mim, Exato. eu não vejo as minhas principais dificuldades, eu não admito, eu não externalizo e eu não consigo resolver. Perfeito, perfeito. É, eu acho que esse é um desafio que a gente tem como humano, né? Na uhum. verdade, na, toda a nossa vida, assim. E nas áreas da saúde a gente acaba tendo essa similaridade. É muito interessante, porque quando eu, eu pensei aqui no, no projeto Interfaces, eu tinha meio essa visão mesmo a psicologia ela é uma profissão uma ciência que está associada a uma promoção de saúde mental mas ela sozinha não é tão rica quanto com todas as interfaces que ela tem com outras áreas da saúde e desde o primeiro vídeo que a gente gravou assim que a gente falou bastante sobre o quanto a nutrição e a psicologia de certa forma dialogam muito em muitos uhum. casos da importância desse acolhimento multidisciplinar desse atendimento multidisciplinar assim tudo e uhum. te ouvindo hoje de novo dá para ver o quanto de uhum. fato a gente tem muito que trabalhar ainda Uh, para mudar essas visões para desenvolver hein. estratégias né, mais qualificadas assim. É, eu admiro muito assim a psicologia e na minha profissão é uma coisa que se tu não tem um mínimo de não digo nem de entendimento, mas de perceber a importância que a psicologia tem Sim. no meu trabalho. Se eu não aceitar isso e quiser única e exclusivamente que as pessoas sejam técnicas, uhum. que a minha abordagem vá ser única e exclusivamente técnica, eu não vou ter resultado. Eu não vou ter sucesso com os meus pacientes. A gente tem que cativar eles em primeiro lugar. A pessoa tem que querer estar ali contigo. Ela tem que se permitir e aceitar que eu quero ajudar. Sim. E que eu tô ali para isso. É, tem que entender de comportamento humano, de uma hum, forma geral, assim, né? Empatia, menos... né? Uhum. É o mínimo. Sim. Até porque um paciente que chega para mim uh, e relata coisas, se, uh, consegue se abrir e fala das suas dificuldades, e eu, em vez de compreender e buscar uh, resoluções com ele, eu começo a julgar. O Sim. Paciente... Nossa, aquilo ali vai até traumatizar ele, ele nunca mais vai buscar ajuda de um profissional como da minha área uhum. em função disso. Então eu tenho que conseguir uh, perceber isso e passar adiante, sabe? E a psicologia entra muito. Às vezes eu brinco assim: ah, hoje eu tava mais psicóloga do que do que nutri, né?" Sim, sim. Que dependendo da situação, a pessoa ela acaba trazendo as dificuldades dela da alimentação, única e exclusivamente em função de algum trauma, alguma coisa psicológica que ela já vem de Sim. anos. É, de fato. E eu te recebi uma pergunta lá no Instagram quando eu tava divulgando que a fazer a live contigo aqui, uma pessoa me perguntou por que que depois que a pessoa inicia um processo de emagrecimento, daí ela interrompe, ela descreve que na segunda vez que ela volta, ela considera mais difícil. Esse processo de mudança. Eu até comentei assim: olha, eu tenho uma hipótese, mas eu quero ouvir a, a Nutri falar primeiro. Sim. <laughs> Depois eu comento. É, eu acho que depende muito de como que foi a primeira experiência. Sim. Se a primeira experiência de um todo ela foi positiva e acabou parando em função de coisas adversas. Eu acho que até aí não vai dificultar muito. Agora, se a gente inicia o um, um, um processo, tá? E aí a coisa vai ficando mais difícil, a coisa vai ficando mais lenta. No começo meu resultado é melhor, depois é pior. Sim. E se em certo ponto eu, eu uh, restrinjo demais, e aí eu vejo, eu não dou mais conta. E aí eu acabo meio que largando tudo, uhum. e esse meu largar tudo, às vezes é até um largar tudo que vem de vergonha. Eu fico hum. com vergonha de largar tudo, eu simplesmente sumo, nunca mais apareço <laughs> lá pra nutri, né? Sim, E sim. aí por que que eu não voltei? Eu não voltei porque eu não consegui fazer o que a gente combinou. Não consigo me deparar com a frustração, né? Isso. De... Quando na verdade esse devia ser o momento que tu mais devia procurar. Sim. Porque eu tenho que entender o que que tá acontecendo, por que que eu não tô conseguindo, a gente Encontra maneiras para contornar a situação e dar segmento. Então, sim. eu acho que isso sim pode ser um motivo para ser mais difícil na segunda vez, sim. porque eu fiquei frustrado, porque eu fiquei envergonhado por eu não ter conseguido da primeira. É, enquanto eu, eu vi a pergunta, eu fiquei pensando naquele exemplo também, mas está tá bem relacionado assim ao que tu falou mesmo, que seria a, a pessoa iniciar um processo de emagrecimento muito restritivo, se cobrar demais, e ela se cobra até o ponto que ela não aguenta mais, e aí ela perde totalmente o controle. E volta a engordar uhum. em excesso e ela tá frustrada, tá traumatizada com o processo. Isso. De certa forma, tá, tá bem associado a isso mesmo, né? E é uma possibilidade que eu acho que é, é muito frequente. e às vezes até essa frustração vai fazer com que eu coma mais e ganhe mais peso. Porque eu Sim. tô muito frustrada. Então, Sim. a gente canaliza de alguma forma... No, normalmente, a gente canaliza as nossas emoções para comida. Sim. Não tem como... É, algum comportamento como, impulsivo acaba... Acaba acontecendo, é. isso aí. Então, eu acho que realmente é por aí. Por isso que é muito importante ir aos poucos... E criando essa rotina, eu vou me organizando e vou decidindo o que eu quero. Eu tenho que querer. Sim. Não adianta alguém de fora querer e começar a pressionar, a dizer, eu tenho que fazer, eu, ai, fulaninha, por que que tu não vai? Ai, mas a fulana fez, por que que tu não faz? Sim. Então não adianta nada eu me prender a isso se eu não tô pronto. Eu tenho que estar pronto para enfrentar essa transição, essa mudança, mas eu também tenho que ser decidido para dizer, bom, eu vou fazer. Sim, e só mais uma <laughs> curiosidade que eu estava lembrando agora, tava vendo que alguns uh, clientes que eu acompanho tem muito uma questão assim do quanto a tecnologia impacta a, a exposição à tecnologia, né? A pessoa que trabalha às vezes em redes sociais, que trabalha em contato com a internet, tudo impacta no conteúdo do pensamento. Se a pessoa fica muitas horas focada trabalhando, seja resolvendo alguma coisa intelectual, seja na área de exatas ou enfim Automaticamente ela pode ficar estressada, com um pensamento acelerado. E eu só estava pensando assim: será que em alguma medida as pessoas que desenvolvem o hábito de fazer as refeições na frente do computador, por exemplo, será que elas conseguem ter a mesma saciedade ou isso acaba distraindo um pouco? A percepção de saciedade acaba dificultando pelo a alimentação. Pelo que, que a gente sabe, pelo que eu estudei, né, que a gente uh, vê que fisiologicamente falando, uhum. a minha visão, todos os meus sentidos contribuem para minha saciedade, porque eu, o meu uh, cérebro manda os, os sinais de saciedade. Uhum. A partir do momento que eu tô, enquanto estou aqui conversando contigo, eu tô comendo um, uma batatinha, tô uhum. beliscando alguma coisa, quando eu vi acabou, e eu... Sim. Nossa, eu comi tudo, nem percebi, não estou cheia. Por quê? Porque eu não estou prestando atenção no que eu estou fazendo. Sim. Então, com certeza, uh, o fato de eu não dar atenção para o horário da minha refeição faz com que eu acabe comendo muito mais do que eu comeria. Sim. E aí eu não vou ter tanto essa sensação de saciedade, porque todos os meus sentidos estão envolvidos nisso. Eu preciso dispor deles nesse momento. E se eu não fizer, eu não vou ter o resultado que eu deveria ter. Sim. Então, eu preciso servir o meu prato, olhar, ver o que é que eu coloquei, até para eu poder te contar depois o que, é que eu coloquei no meu prato. Sim, Tem um paciente sim. que chega e eu pergunto, mas o que tu comeu ontem? Bah, não lembro, <laughs> não vi. E até também por causa da questão do beliscar. Uhum. Digamos que eu, ah, eu faço três refeições por dia, eu tomo café da manhã, eu almoço e eu janto. E nesse meio tempo, come alguma coisa? Não, não como. Daí, então tá, a partir de hoje tu vai começar a anotar uhum. tudo que tu comer, qualquer coisa que tu for colocar na boca, uma bala, um chiclete, qualquer coisa. Aí a pessoa vai se dar conta toda hora. Passou ali, pegou uma bolachinha. É. Passou lá, pegou uma bala. Foi lá na, na coisa, viu que tinha assim... Uh algum algum coquetel alguma coisa em algum lugar que chegou pegou um pastelzinho coisas sim. pequenininhas sim mas que tem calorias que né? tem caloria e que eu vou pegando e que eu vou comendo e que eu não vejo e depois eu digo mas eu não sei de onde que eu tô gordo porque eu não como <laughs> sim E isso é porque porque eu não presto atenção e porque então eu não considero esses itens na minha refeição diária sim que sim. se eu for somar digamos que nessas coisinhas eu, eu consumo só 200 calorias a mais por dia em um mês, isso vai me dar um quilo a mais, né? Sim, é isso. Isso acontece muito também com relação à, à organização da rotina. Às vezes a pessoa, ela não, não percebe o quanto ela gasta tempo e energia, às vezes com, com distrações, com pensamentos, com hábitos, porque na cabeça dela ela passou quatro horas trabalhando. Só que aí tu vai ver dessas quatro horas que ela passou, se passou mais trabalhando, passou meia hora falando com a mãe no WhatsApp. Isso. Passou não sei quanto tempo vendo um site de compras que ela tem que comprar um, algum produto. E aí tu para pra analisar, tá, mas dessas quatro horas, quantas horas de fato sobraram para o trabalho, né? Uhum. Se, tu, se tu perdeu duas horas aí com distrações, então a, a pessoa faz uma percepção muito superficial da, do fato, daquele hábito dela, e na cabeça dela ela passou o dia todo trabalhando. Isso uhum. aí, é, é, é bem isso. A gente não não, não se dá conta do que, que a gente está fazendo de verdade. Sim. Então, se nessa história da organização, eu delimitar lá o meu tempo. Bom, eu estou aqui sentado por quatro horas para trabalhar. Dessas quatro, eu agora vou ficar aqui por uma hora concentrado só nisso. Depois posso fazer aquilo que aquilo. eu organizo até o meu tempo. Sim. Assim como, então, amanhã eu vou, faz... eu vou almoçar, eu vou tomar café da manhã, eu vou fazer um lanche da tarde e eu vou jantar. Eu determino que é isso que eu vou fazer. Amanhã eu tenho que tomar do, uh, dois litros de água. Eu determino que é isso que eu tenho que fazer. Sim. Então eu consigo muito mais fácil fazer do que se eu simplesmente, ah, vamos ver no que vai dar, <laughs> né? Ou então não funciona. Não. É, ou então a garrafinha de água tá lá. Minha, pequ... ah, tem uma garrafinha de 500 ml. Carrega comigo. Ah, eu, eu carrego água na bolsa tá na bolsa sim. tomei não não tomei porque porque eu não me determinei a tomar sim. eu não não eu não estabeleci na minha rotina de que hoje eu vou tomar três dessas garrafinhas aí eu simplesmente vou deixando porque não tá entre as minhas prioridades então entra muito nisso aí que tu que tu falou né sim ah, incrível mesmo. Tem muita coisa relacionada que a gente... Tem, dá pra pode... ficar <laughs> muitas horas falando pode, sobre isso. Pode debater bastante. Uhum. Ah, e mais uma vez, a gente só tem que lembrar assim, né, que o comportamento alimentar ele tem uma parte fisiológica, uma parte uh, instintiva que a gente pode pensar, uhum. tem um componente emocional, tem um componente da formação dos nossos hábitos e a pessoa tem que entender que é complexo mesmo, que uhum. exige um, um olhar técnico, ele exige um olhar muitas vezes multidisciplinar, um olhar profissional e que exige disciplina que a é... pessoa precisa ter comprometimento, que a pessoa precisa de ter tolerância à mudança de comportamento e que a mudança de comportamento é mesmo desafiadora. Isso tem que ter. Mesmo. É que o ser humano é complexo, né? É. Então a gente tem que aceitar, mas tem que se permitir. Não Perfeito. dá para se conformar e ficar no lugar. A ah, gente é difícil mesmo. <laughs> Não, eu sou difícil. Sou difícil, mas so, eu consigo ser melhor. É isso aí. Tá. E Lívia, o que, que tu diria para quem tá pensando em iniciar um processo de emagrecimento agora pela primeira vez assim que a pessoa não teve nenhuma experiência ainda. Ah, eu acredito assim que a pessoa é, tem que fazer esse exercício que eu disse de olhar para dentro e pensar. Uhum. Eu tô disposto a realmente passar porque nem tu disse. Eventuais dificuldades, eventuais dores que vão me fazer conseguir alcançar o resultado. Eu tô disposto, eu tô realmente pronto para isso. A partir do momento que eu me encontro pronto, então vem. Que daí a coisa vai dar certo. Sim, sim. Agora, se eu já vou com receio, ah, não sei se eu estou pronto, aí espera mais um pouco, uh, se organiza, para depois disso tudo realmente começar. É como tudo na nossa vida, a gente tem que começar. Claro, não dá para também esperar a hora perfeita para começar, porque ela não existe. Sim. Mas eu tenho que me sentir pronto para isso. Só Sim. que eu também tenho que me fazer estar pronto. Sim. Não dá para deixar pro universo, porque ele também passa trabalho. Não dá para botar tudo a culpa nele. Com certeza, com certeza. Mas eu, eu diria assim: busca dentro de si essa vontade. Seja positivo em relação a si mesmo. Uh, confie em si mesmo. Acredite na sua capacidade. Isso. Uh, e, claro no meu caso para nutrição mas eu acho que para tudo na vida a gente tem que acreditar muito em si mesmo ser sempre positivo frente às situações tentar uh, buscar no que aconteceu alguma coisa para me fazer crescer e usar isso a meu favor e assim a gente consegue ir cada vez mais longe cada vez mais longe em tudo que a gente escolher fazer Perfeito. E como é que o pessoal te encontra nas redes sociais, aí, Lívia, para contratar o teu serviço? Uh, então, me encontra no Instagram, arroba né? É. O meu nome. E eu atendo aqui em Santo Antônio nas clínicas uh, Vida e Saúde, Lívia 160, e atendo também a domicílio. Perfeito, perfeito. Só chamar lá que a <laughs> gente se. Decide como que fazer esse atendimento. Maravilha, maravilha. E a nutrição tem regulamentação para o atendimento online também? Tem agora? Tem, no, aham, agora, pode né? fazer o atendimento online. Ah, perfeito. Ah, ótimo, então... deixar os teus, teus links aqui na, na descrição do vídeo. O pessoal que tiver interesse, que curtiu essa conversa, entra em contato com a Lívia. E Lívia, quero te agradecer mais uma vez então pela disponibilidade e por essa parceria. Temos que marcar um terceiro vídeo agora, com né? Com certeza, não. Eu que te agradeço. Gosto muito uh, dessa troca que a gente tem. Sim. E acho que cada vez mais a gente tem potencial para oferecer mais e mais para quem está com a gente, quem nos acompanha. Com certeza, com e certeza. E para quem escolher acompanhar também profissionalmente, nas redes. Acho que é, é uma dupla de, de profissões, assim, que Sim. só tem a crescer e que precisa andar junto. Com certeza, com certeza. E aí, fica o recado, então. Tem nossos contatos profissionais aqui na, na descrição do vídeo. E eu já comentei, tanto com a Lívia quanto com outros colegas aí de outras áreas da saúde, mas quem for aqui da região né, de Santo Antônio ou do Litoral Norte, aqui do Rio Grande do Sul, tiver próximo e que tiver algum projeto que possa ser transformado num podcast como esse, entre em contato também com o Estúdio Tanto, que vai ficar o link da da página aqui do estúdio, aqui na descrição, que o pessoal está disponibilizando toda essa estrutura, essa equipe profissional aí, para realizar esses projetos, que eu particularmente estou achando incrível aqui essa oportunidade. Então, quem tiver interesse também, entre em contato, e eu agradeço mais uma vez aí pela atenção de todo mundo que acompanha esse projeto. Até, até o próximo episódio então, gente. Valeu!